Olá pessoal, tudo bem? Vamos começar cantando. Deus é bom para mim, Deus é bom para mim. Alegre estou, contente eu vou. Deus é bom para mim. Vocês também, vamos lá. Deus é bom para mim, Deus é bom para mim. Alegre estou, contente eu vou. Deus é bom para mim. Pessoal, hoje nós vamos ouvir uma história que é a história Flor e a Borboleta. Eu acho que vocês já ouviram essa escola no colégio contada pela sua professora, né? Mas nós vamos repeti-la e agora em casa junto com a sua família, tá bom? Então vamos lá. A Flor e a Borboleta. Certa vez, um homem pediu a Deus uma flor e uma borboleta, mas Deus deu-lhe um cacto e uma lagarta. O homem ficou triste, pois não entendeu o porquê o seu pedido não foi aceito. Foi errado. Daí pensou: puxa, também com tanta gente para Deus atender, tudo bem. E resolveu não questionar. Passado algum tempo, o homem foi verificar o pedido que Deus, né, deu para ele, e ele havia esquecido. Mas, para sua surpresa, daquele espinhoso e horroroso cacto havia nascido a mais bela das flores. Ficou encantado. E a horrível lagarta havia se transformado numa belíssima borboleta. Ele ficou impressionado de ver tanta mudança e pensou: Deus sempre age na hora certa. O seu caminho é o melhor, mesmo que aos nossos olhos pareça estar dando tudo errado. Mas nós temos que confiar. Se você pediu alguma coisa a Deus e recebeu outra, confie e espere. Tenha certeza de que Ele dá o que nós precisamos no momento certo. Nem sempre aquilo que nós desejamos é o que nós precisamos, né? Nos planos de Deus há um momento certo, tempo de espera, cada coisa na sua hora e no seu lugar. Não há ninguém que não tenha de um dia esperar, né? Isso faz parte da nossa realidade, da nossa vida. Então, é melhor aprendermos a esperar, entrarmos na escola da espera. Só não podemos desacreditar, né? E sempre pedir a ajuda do Espírito Santo, porque a semente de hoje, aquilo que nós plantamos hoje, será a flor de amanhã, né? Então, olha lá, se fosse você que tivesse pedido, né, a Deus uma flor, né, e uma borboleta, ou que você tivesse pedido uma outra coisa e não tivesse sido atendido e aceito, você teria ficado chateado com Deus? Pensa, será que às vezes a gente não se chateia por não conseguirmos aquilo que nós queremos, na hora que nós queremos? Será que a gente não fica assim triste, desiludido, chateado, achando que tudo tem que ser na nossa hora e do nosso jeito, né? Pensa um pouquinho. Você viu que tudo tem que ter a hora certa? Tudo tem a hora certa para acontecer e que devemos ter calma, paciência e confiar. Precisamos sempre ser firmes
buscando com orações, com sabedoria, né? Pensa um pouquinho. Nós temos que saber que a presença de Deus em nossa casa, em nossa família, é muito importante. E principalmente agora, neste momento que nós estamos vivendo de isolamento, né? A nossa realidade mudou, tudo está diferente. Então Deus espera que você continue sendo uma boa criança, que seja obediente aos seus pais, à sua família, né? E que a nossa família esteja sempre unidas no amor, no respeito, em orações, certo? Não é fácil ficarmos dentro de casa, né, sem brigar com os nossos irmãos, mas temos que ter bastante força de vontade e acreditar que isso tudo tem um sentido, tá bom? Esperar que tudo vai melhorar no momento certo e na hora certa. Você vai convidar o papai, convidar a mamãe, convidar seus irmãos, quem estiver do seu lado. Igual nós fizemos na escola, aquela nossa roda de conversa, as nossas orações de todos os dias, nós vamos convidar nossa família, quem está aí com você, para juntos fazermos uma oração, uma pequena oração, tá bom? Então vamos lá. Querido amigo Deus, ensina-me a esperar pelo teu tempo. Segura firme na minha mão. Aumenta minhas forças na caminhada da vida. Guia-me pelo melhor caminho. Protege-me de todo o mal. Aumenta minha fé. Renova a minha confiança no Senhor. Amém. E vamos juntos, todos os dias, fazermos nossas orações. Nossas orações são muito importantes para que juntos nós, né, consigamos vencer tudo isso, tá bom? Sempre unidos no amor, no respeito, na amizade, sorrindo, conversando, brincando, sendo muito felizes. Pessoal, a tia Nádia está muito feliz de estar aqui com vocês, de poder ter esta conversa com vocês, com muita saudade, esperando tudo isso passar para que possamos nos encontrar novamente, para poder ter nossas aulas, nossas brincadeiras, nossos momentos alegres e felizes na escola. Então agora eu vou me despedir. Até a nossa próxima aula. Fiquem todos com Deus.